Você sonha em conquistar seu espaço profissional, não é? Mas você está preparado? O mercado quer técnicos e nós formamos você. A ITEBRAX oferece cursos técnicos presenciais conectados e o melhor, bem perto de você. Inscreva-se já pelo site www.etebrax.com.br. ITEBRAX, porque o mercado quer técnicos. Boa noite a todos os nossos queridos alunos do curso técnico de administração. Estamos hoje começando a nossa quinta aula do módulo, que é a aula sobre do módulo de planejamento do curso técnico de administração e dando prosseguimento à disciplina gestão da inovação. Então esta é a disciplina que começou na aula passada e está terminando na aula de hoje. E por falar em terminar, estamos próximo do final do módulo, né? Já estou sentindo saudade de vocês, tá? E eu queria falar em saudade, vamos saber quem está conosco, né, Tati? Boa noite. Boa noite, David. Boa noite a todos. Sejam bem-vindos a mais uma aula. E online são os polos de Boa Vista, Carpina, Caruaru, Cruzeta, Currais Novos, Escada, Olinda, Parelhas, Porto Velho, Sapé e Tianguá.
Maravilha, maravilha. 10 polos online conosco, né? Deve ter mais gente entrando aí, daqui a pouco vamos aguardar. E vamos estudar as competências que nós vamos, ou a competência que nós vamos trabalhar na aula de hoje. Billy, por favor, aqui atrás. Billy? Oi. Vimos na aula passada como compreender o que é um produto ou serviço inovador, né? Na competência da aula de hoje, pelo nosso currículo, é entender como diferenciar um produto ou serviço a partir da diferenciação. Só que nós atualizamos essa competência com a seguinte redação: entender como planejar e desenvolver um produto. Claro que à luz da inovação, que é a tônica desta disciplina, gestão da inovação. Ok? Então, entender como planejar e desenvolver um produto. Planejamento e desenvolvimento de produtos. É isso que nós vamos aprender a partir de agora. E a partir de agora, nós estamos online com 10 polos conectados. Eu vou fazer questão de olhar para os 10. Ok? Então, quero olhar para os 10 polos conectados, cara a cara com vocês, para que nós comecemos a nos despedir, né? Que na próxima aula será já o nosso ACI. A atividade curricular interdisciplinar será uma aula curta, porém importante, que nós vamos definir a última atividade do módulo, ok? E, em seguida, vamos fazer com o coordenador Marcos Monteiro uma avaliação sobre o curso até aqui. Então, a avaliação institucional é um momento importante para que vocês possam externar a opinião de vocês, não só sobre este módulo que passou, mas sobre o curso como um todo e em que nós podemos melhorar em próximas edições, ok? Lili, parece que nós temos alguém aqui atrás. Vamos lá? Polo de Carpina. Isso, como sempre, Polo de Carpina. Temos aí duas alunas nossas, muito bonitas, está aí nos assistindo, né? É um prazer ter vocês conosco, viu, gente? Tá? Aliás, o Polo Carpina sempre é um polo muito participativo, sempre entra online conosco, ao vivo e a cores, né? Em tela cheia, né, Billy? Assim que você tiver aí outra pessoa, tá bom? Você, por favor, nos comunica. Ok, gente? Então, tchau pra vocês, até daqui a pouquinho, tá? Qualquer dúvida, manda aí pela Gabi ou por quem estiver mediando aula com vocês, que nós teremos prazer de responder a todas, ok? Vamos lá! Planejando e desenvolvendo produtos. Gente, o que é um produto? Um produto é tudo aquilo capaz de satisfazer a um desejo. Quem disse isso? Philip Kotler, né? Marketing, editora compacta de um livro, né? É autor de um best-seller, ok? Está lá, aliás, é um excelente livro, né? Um livro de marketing, que é um livro didático, do Philip Kotler. Então, um produto é tudo aquilo capaz de satisfazer um desejo. Se algo não satisfaz um desejo, ele não é um produto. Então, partindo desse princípio. Ah, o meu produto é muito bom, eu tenho um excelente produto, mas eu vendi para um cara e o cara não gostou e devolveu. Então, você não tinha um produto para ele, você tinha um objeto que ele pensava que era um produto. Então, não é um produto, ok? Então, produto é tudo aquilo capaz de gerar, de satisfazer um desejo, uma necessidade do seu cliente, tá? E a... Só um minuto, por favor. Ok, me enrolei um pouquinho com os slides aqui, tá bom? E um produto, ele tem que ter qualidade. E o que é qualidade de um produto? Qualidade é a adequação ao uso. É a conformidade às exigências. Então, se você tem um produto na mão, para saber se tem qualidade, é só perguntar. Atende a necessidade? Está adequado? Está conforme às exigências do seu cliente? Ou às exigências do mercado regulador? Se está de acordo, o seu produto tem qualidade. E, gente, quando se fala de qualidade, é importante que a gente coloque o seguinte na cabeça. Qualidade não é mais um fator diferenciador. Não é mais um diferencial competitivo. Qualidade, hoje, é pré-requisito. Sem qualidade, você não consegue competir. Por quê? Porque você não consegue atender aos padrões mínimos exigidos pelo mercado. Ok? Então, qualidade é isso, é a adequação do seu produto ao uso, é a conformidade às exigências. E qualidade, como é um pré-requisito, né, não é mais um diferencial competitivo, como era no início da década de 80, né, ah, o meu produto tem um diferencial competitivo, ele tem qualidade total. Não é mais qualidade, não é mais diferencial competitivo. E por falar em qualidade, é importante que se diga o seguinte, que qualidade é um conceito subjetivo, aqui atrás, Bíblia, qualidade é um conceito subjetivo
que está relacionado diretamente às percepções de cada indivíduo. Então a qualidade ela não é absoluta, né? Ela é relativa. Um produto pode ter qualidade para mim, mas para você pode não ter qualidade. Não é verdade? E o que é que mede a qualidade de um produto? O que mede a qualidade de um produto são os processos, né? São as métricas, são os indicadores de competência, os indicadores de eficiência que esse produto tem. E quem pode medir isso? O cliente.